dia muito especial, né? Hoje é um dia de reinauguração, uma casa nova, uma casa moderna, uma casa compacta, que preservou toda a arquitetura também, né, do prédio, um prédio simbólico no município, um prédio que é no coração da cidade, né? Uma visibilidade incrível, tudo isso para o bem do associado, né? Para que o associado consiga fazer suas operações de maneira ágil, de maneira fácil e também numa casa aconchegante. Então, para nós, hoje é um dia especial, um momento simbólico aí de uma nova casa, uma nova agência, onde vamos atender os associados como se fosse da nossa família, né? No local que vai gerar prosperidade, no local que vai gerar relacionamento e vai gerar o bem para o nosso associado. E aqui ao meu lado está o senhor Cláudio Orsini, que é o presidente do Sicredi Paranapanema, Paraná, São Paulo, falando um pouquinho para a gente da reinauguração, dos investimentos que o Sicredi vem fazendo em suas agências, em especial aqui em Assis. Começamos a semana muito bem, essa inauguração da nossa agência aqui na Rui Barbosa, né? Um momento muito importante para a nossa cooperativa, né? Então, nossa gratidão pelo apoio de todos, associados, convidados que tiveram presentes aqui, o padre Orlando, o pastor Rogério, né? Então, é um momento aí muito importante para a nossa cooperativa. Bem, e os investimentos não param, né? Além dessa agência reinaugurada, mas duas agências, uma na Prudenciana e em breve na Avenida do Antônio também, presidente. Sim, hoje aqui toda essa equipe junto aqui, né? Mais de 20 colaboradores só daqui da do Antônio, mais a Prudenciana, né? Vamos ter agora, né, três agências atendendo aqui no município de Assis e em maio, no final de maio, vamos inaugurar a terceira agência, né, na Avenida Dom Antônio. Já fica o convite, né, assim que definir a data, já comunicamos aí para a imprensa também. Lá, bem mais espaço, né, vai dar para ter bem mais pessoas conosco lá na inauguração da Dom Antônio, agora já no mês de maio, nesse semestre ainda. Bem, pelo que a gente observa, não só em Assis, a expansão das agências, mas também nas cidades em volta aqui da cidade de Assis, né, que os investimentos Sicredi também têm continuado. Sim, inauguramos esse ano, né, esse ano que eu digo, 2021, inauguramos em Cruzália, Florínia, no início do ano agora inauguramos em Maracaí, 2021 inauguramos a Prudenciana e queremos até 2025 estar presente em todos os municípios da nossa área de responsabilidade, a nossa área de atuação aqui no estado de São Paulo. E a destacar também, presidente, o desempenho, né, dos gerentes, colaboradores que, junto com os associados, têm feito o Sicredi crescer cada vez mais e dando aí esse atendimento de qualidade. Sim, todo esse apoio, desenvolvimento, aprendizado, tudo que a cooperativa vem oferecendo aos colaboradores, os colaboradores aproveitando muito isso, né? Esse engajamento deles, os coordenadores de núcleo associado, né? Essa união nos permitiu esse crescimento, né? E aí todas as frentes crescem junto, né? Exemplo, 2021, contratação de 100 novos colaboradores e da mesma forma associados. Mais de 6 mil associados que chegaram na cooperativa em 2021, passamos a marca de 50 mil associados, né? Agora, agências novas sendo inauguradas, mais associados chegarão, né? Então, na nossa visão, no nosso planejamento estratégico, acreditamos muito que até 2025 conseguiremos chegar aí à marca de 100 mil associados. Aí, nosso muito obrigado. Conversamos aqui com o presidente Cláudio Orsini, do Sicredi Paranapanema, Paraná, São Paulo, e também com César Vicentini, gerente da agência.